Claro, esse animal quer dirigir. Moleque, eu vou estourar esse carro, cara. O mundo de pira em sua vida, que é só é aqui, olha. Que porra é essa? Olha o que você tá fazendo. Eu tô sem colete. Olha essa porra aqui, olha o que ele tá fazendo, esse doente. Caralho, tá comendo a mesa, velho. Ele tá fazendo. Que tesão! Caralho! Acabou.